full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I... Oi, sim. Fala, bom dia. Eu amo uma balinha aqui. Você quer uma balinha? Sim. Não tem balinha. Começando esse vlog, segunda-feira hoje. Uma balinha, mãe, aqui. Não tem. Ah, eu sei o que você tá vendo. Lá em cima da geladeira, a mamãe ganhou um bombom. Mamãe guardou lá. Mas é pra mamãe, era pra mamãe ter comido depois do almoço ontem. E aí é depois do almoço da comida, tá bom? Mamãe, eu quero. Começando esse vlog. Segunda-feira, dando uma geral na casa. Hoje é dia de manutenção na casa, então aproveitei pra aspirar, passar um paninho. Vou dar, colocar roupa pra lavar. Dá uma geralzinha na casa, né, pra começar a semana feliz. Quinta-feira geralmente é o dia da faxina aqui em casa, mas na segunda eu gosto de dar uma boa manutenção também. Então é isso que eu tô fazendo agora. Bem-vindo ao vídeo de hoje. Já começa, ó, dando seu like, né, Olivia? É? Tirando as coisas pra ver o que eu vou fazer de almoço. Tem um resto de arroz aqui, que eu acho que é o que a gente vai comer. Aqui tem um restinho do curry que eu fiz, que eu mostrei no último vlog no canal. Hoje tem que acabar esse curry aqui. E aí peguei uma sobrecoxa já temperada, tava no freezer. Coloquei, acho que eu vou pôr na air fryer. E fazer uma salada. Mamãe, eu não gosto hoje disso. É frango. Mamãe, eu não gosto de frango. Tem pimentão, cenoura e tomate, que acho que é o que eu vou usar pra salada, e acho que esse vai ser o nosso almoço. Tem que aproveitar o que já tem. Arroz. E só arroz, você gosta? Sim. A gente gosta de tudo um pouquinho, né? Cenourinha, tomatinho, tudo é bom. Arroz e tomate. Arroz e tomate, você gosta? Sim. Ah, tá bom. Então, essa aqui é uma sobrecoxa temperada com chimichurri. Aí eu vou pôr na air fryer. Embaixo eu ponho esse prato aqui pra poder escorrer a gordura, que sobrecoxa é um corte mais gorduroso, né? Então deixa essa bandeja aqui embaixo pra ela recolher a gordura. E vamos fazer a salada. Eu ia fazer uma salada com cenoura, mas acho que eu vou fazer no vapor, fazer leguminhos. Aí já pego o pimentão também, já faço o pimentão e a cenoura. Acho que é isso que eu vou fazer. Tô com as ideias aqui na cabeça. Daí eu faço uma saladinha só de tomate. Manjericão, vai ficar bom. Thank you.
aqui o nosso almocinho, o frango, o restinho do curry, arrozinho, os leguminhos e a saladinha. Coloquei um queijo de mussarela, de búfala, e um pouco de manjericão também, um pouco de balsâmico e azeite e sal. Mamãe, eu quero arroz. Você gosta, né? Então tá bom, a gente vai papar agora. Aqui deitado na cama com os meninos. A Olivia foi dormir agora depois do almoço. E eu acabei de ganhar um presente, né? Vamos mostrar o que, que a gente ganhou. Ó, mostra pro pessoal o que, que você fez pra mamãe. É uma raquete de tênis. Que tem um desenho. Opa! Que tem um desenho, né? Do quê? Explica. É um desenho de uma bíblia. Uma bíblia? Falando o quê? Qual que é a mensagem? Que as pessoas têm que... Au, au, au. Ler a bíblia. Ler a bíblia. Aqui, ó. Fez aqui, que bonitinho. Gracinha. Ele acabou de ganhar. Ó a criatividade, gente, uma raquete de tênis. Criatividade, eu ganhei esse cartão, peraí. Olha só esse cartão. Mom, you are special. I love it. You're being silly. A careta do Noah. Fui pegar meu celular, né, e abrir rede social e tal, e acabei de ficar sabendo que uma pessoa querida minha faleceu. Tinha uma mãe de uma amiga minha lá dos Estados Unidos que ela tava lutando contra o câncer já fazia alguns anos e ela não resistiu, né. E aí fiquei pensando, né, como que a vida é injusta. Uma mulher nova, ela tem 57 anos, né, tinha 57 anos, muito pra viver ainda. Mas como a vida é injusta, né? A gente às vezes se pergunta, né? Por que que certas pessoas boas, elas morrem? E por que que tem tantas pessoas más convivendo com muita saúde no mundo, né? Às vezes parece que onde tá Deus, né? No meio disso tudo, né? Eu não sei se você já se perguntou isso, mas com certeza isso já passou na minha cabeça muitas vezes, assim. Por que que Deus permite certas coisas e por que que Deus cura certas pessoas e outras não, né? E... a resposta, na verdade, é muito simples, assim, porque, na verdade, o porquê que Deus cura certas pessoas e outras não tem resposta, né? A gente não sabe. Mas por que que certas pessoas boas sofrem é porque a gente vive, infelizmente, num mundo de pecado, né? Onde muitas coisas ruins acontecem, infelizmente, tanto para pessoas boas quanto para pessoas ruins, assim como coisas boas acontecem para pessoas boas e coisas boas acontecem para pessoas ruins também. Então, assim, é consequência de a gente viver num mundo de pecado, infelizmente, né? Pessoas sofrem, as pessoas sofrem. E é triste, sabe? É triste a gente ver, assim, a brevidade da vida e a fragilidade da vida também, né? Num minuto você tá bem, no outro minuto tudo pode mudar na sua vida e... por isso que eu acho que uma vida sem Deus é uma vida muito difícil, sabe? Eu não consigo imaginar uma vida sem Deus, uma vida sem esperança de um dia reencontrar essas pessoas queridas que se vão. Agora com a tragédia do Rio Grande do Sul, quantas e quantas famílias perderam entes queridos ou famílias afetadas, né? Uma tragédia enorme. E por favor, continuem ajudando, continuem doando. Não vamos esquecer, que a tendência é que com o passar dos dias a gente vai se acostumando, a gente vai esquecendo. E essas pessoas, o pessoal que tá lá, eles vão levar muito tempo para reconstruir a vida, muito tempo. A gente não pode se esquecer, a gente precisa continuar ajudando. Então, por favor, doe, ofereça seu tempo se você está disponível lá, né? Mas a gente sabe que todas essas tragédias, tudo isso, só mostra que nós estamos vivendo num tempo, num lugar, primeiro num lugar que não é nosso, aqui não é o nosso lugar, né? Nós precisamos, a vida aqui é muito passageira, muito breve, e se a gente não tem a esperança de uma vida futura, de uma vida eterna, eu acho que fica muito difícil de a gente se confortar
quando uma tragédia como essa acontece, né? O que de fato me traz conforto é saber que isso é passageiro, que isso é temporário, que isso aqui não é o fim, né? Que os anos que a gente passa aqui não são tudo e que existe algo muito melhor nos aguardando, né? Então, é isso, assim, acho que é assim que eu me mantenho, né? É, positiva. E esses dias, nossa, eu fiquei tão triste com tudo isso que tá acontecendo, muitas coisas, tenho algumas outras amigas, no plural, passando por tratamento de câncer também, enfim, eu fiquei meio baqueada com um monte de coisa acontecendo, mas eu sempre tenho a esperança, né, de que independente das tragédias e do ruim que possa acontecer, tendo Deus ao nosso lado, nós vamos estar bem, né? É isso. Você quer beber água? Então vou pegar a sua aguinha. Cadê? Cadê? Minha aguinha acabou. Acabou a sua aguinha? Olha como o cabelo da Olivia tá grande. Tá crescendo, ó, seu cabelo. E acho que eu vou deixar o meu crescer de novo, gente. Ai, não tô. Tô me acertando, gente. Não tô me acertando. Acho que eu vou deixar ele crescer de novo. Falei isso da última vez e acabei cortando, né? Aí gostei do corte e tudo, mas aí agora já tá... Ai, eu não sei. Eu não tô querendo mais. Acho que eu vou deixar o meu cabelo crescer e vendo o que vai dar, né? Nesses próximos dias. Tava pensando até em escurecer ele pra cor natural. Não sei. Você quer música? Muca? Ela quer muca. Qual música você quer? Quer que ponha na Alexa? Alexa, toca a música. Deixado pronto, então, pra gente poder jantar. Um pouquinho de parmesão que eu já tinha ralado e deixado ele aqui. Uma colher pra sopa, tá aí. Você quer que a mamãe sirva você já? Essa é pra sopa. Você quer uma grandona? Essa é muito grande. Essa que você quer? Tá bom. Posição para oração. Josh, tá esperando o Joshua e o Noah agora. Posição para oração, Noah. Querido Deus, muito obrigado por esse dia e por esse alimento. Continue nos abençoando. Em nome de Jesus, amém. Consegui colocar as crianças pra dormir. Graças a Deus. Deu tudo certo. Aí esse momento, quando acaba o jantar, daí vai tomar banho, vai escovar o dente, vai botar todo mundo na cama. Dá um trabalho, o momento mais cansativo, que eu fico meio ansiosa, assim, pra passar logo, sabe? Porque eu tô cansada. E aí eu termino meu dia, assim, muito exausta. Hoje, nossa, foi um dia bem cansativo. Cuidei da casa, e a casa, vocês sabem como é que é, não tem fim, né? Então eu limpei só o chão ali da sala e cozinha, acho que eu limpei umas 4 vezes hoje. As crianças recortaram, aí sujou papel, daí que eu tinha farelo, daí tinha não sei o que lá. É sem fim, né? A casa não tá perfeita não, gente. Eu terminei o jantar, eu recolhi as louças e tal, mas assim, não tá tudo limpinho, tudo clean não, do jeito que eu gosto. Eu falei, hoje eu vou aceitar a perda, amanhã eu resolvo. Não tá ruim também, sabe? Mas só não tá, tipo, impecável, perfeito, sabe? E aí eu botei roupa pra lavar e tá na secadora agora, tá terminando de secar, acho que deve faltar ali uns 20 minutos. E aí tem que dobrar toda essa roupa ainda à noite. Ai, que preguiça. Só que dura que se eu deixo pra amanhã, daí a roupa amassa, sabe? Que fica dentro da secadora, eu deixo ela lá, daí ela vai estar toda amassada amanhã de manhã. Então o ideal é já tirar quentinha da secadora, porque daí a gente não precisa nem passar nada, sabe? Você só pega e estica a roupa assim, que ela sai quentinha, já dobra, já estica o que tem que guardar no cabide e tá tudo certo, sabe? É bom.
Muito ponto secadora. Nossa, assim, melhor coisa da vida. Não é a melhor coisa da vida, mas tá no top 5 de coisas melhores, assim, da dona de casa. Tem uma secadora da boa, sabe? Não aquela máquina lava-seca que vende aqui, que leva 4 horas pra secar e a roupa sai toda amassada. Não, tem uma secadora separada mesmo, porque é, nossa, é maravilhoso. Eu amo demais. Não abro mão de ter uma, sabe? É muito bom. Eu não sei se você se identifica, mas... já aconteceu com você, assim, você tá passando por uma situação na vida de... ai, alguma coisa que aconteceu na sua vida, alguma decisão que você tem que tomar, alguma coisa. E aí você passa o dia pensando naquela coisa e não consegue, fica travada na vida e não consegue fazer mais nada direito, assim, nada bem feito, você só fica pensando naquilo o dia todo. Acontece isso com você? Eu tô assim, a gente tá passando por uma... é um momento que a gente precisa tomar uma decisão de uma coisa na nossa família. E aí eu tô assim, só penso nisso, só fico o dia inteiro meditando nisso. Eu acordo pensando nisso, eu vou dormir pensando nisso. E sabe aquela angústia, aquela ansiedade por uma resolução de um problema, por uma decisão, por uma... sei lá, sabe quando você tem alguma coisa pendente na vida, sabe? Esse sentimento, toda vez que eu passo por alguma coisa assim... parece que a minha vida pausa e que eu tô assim, até eu resolver a situação, decidir o que eu tenho pra decidir, ou sei lá, até de alguma forma solucionar, pro bem ou pro mal, eu fico completamente sugada, sabe? Pelo problema, pela situação, enfim. E é muito ruim, sabe? É muito ruim, porque eu não sei se todo mundo é assim, ou se é uma característica minha mesmo, que eu fico muito focada nisso, assim, eu sou uma pessoa muito resolutiva, então toda vez que eu tenho um problema, tá pendente, esse negócio de tá pendente na minha mente, ele me consome muita energia, muita mesmo. E eu tô assim nesse momento, sabe, hoje eu passei o dia pensando nisso, eu tô assim há dias já pensando no, né, nessa situação nossa. E eu só quero virar a página e resolver logo, sabe? Que angústia, gente, é muito ruim. Aí quando eu tenho essas angústias assim, eu abro a Bíblia, eu vou ler, eu vou orar. E isso sempre me acalma, porque eu peço a Deus pra Ele me dar paz, pra Ele não me deixar ansiosa, né? Tá lá na Bíblia, não fiqueis ansiosas por coisa alguma, tá lá. E aí eu tento lembrar desse verso, falar, ficar menos ansiosa com os problemas, basta cada dia o seu mal... sabe aquela coisa? É que a minha cabeça fica muito, muito a mil, assim. Acho que é um pouco de ser mulher, a gente é um pouco assim, sabe? Que pensa muita coisa, muito rápido ao mesmo tempo. E talvez seja alguma dificuldade real minha mesmo, sabe? Mas, enfim, coisas, situações da vida que a gente vai vivendo e que consomem de vez em quando. Eu tenho isso, assim, sabe? De alguma coisa que acontece na minha vida e eu fico muito... muito submersa, quase um submerso mesmo, fico muito imersa nessa situação. Aí agora nesse momento me deu uma ansiedade, assim, bateu uma ansiedade em relação a isso, e aí eu parei, respirei, e sempre ajuda. Até uma coisa que eu aprendi na vida, quando eu tive partos normais, eu tive 3 partos naturais, a gente foca muito, né, na respiração durante o trabalho de parto, pra você respirar da forma correta, né, inspirar pelo nariz, soltar pelo nariz também, no parto, né, e essa questão, e eu lembro que nos meus partos foi muito divisor de águas a forma como eu estava respirando, às vezes vinha uma contração e eu me perdia, sabe, ficava nervosa com a contração e tal, e não respirava direito, a contração doía muito mais do que o que era normal, sabe, doía muito mais, e quando eu conseguia controlar minha respiração, era muito mais suave, eu conseguia tolerar, meu nível de tolerância para contração era muito maior. E isso me ensinou uma grande lição para a vida, né? Não só para esse momento, mas é que às vezes vem um problema, e eu vou fazer aqui o comparativo com o parto mesmo, porque uma contração é como se fosse uma onda, né? Ela vem, ela sobe, e ela atinge o seu pico, e aí ela vai descendo, isso é uma contração, né? E quando você tá lá no pico... às vezes você tá ali, tipo, você só tá focado naquela dor, você só tá focado naquele momento e você esquece que aquilo vai, não é eterno, né? Que aquilo é um ciclo, que ela vem e ela volta. E muitas vezes eu vivo isso na minha vida também, de às vezes eu tô tão...
assim, tão consumida por um problema, por uma situação, que eu esqueço que eu tô naquele pico, mas que aquele pico não tem mais pra cima do que aquilo. Aquilo lá vai descer. E que se eu aprender a respirar direito, se eu conseguir manter a minha calma e controlar a minha ansiedade, vai ser muito mais suave, vai ser muito mais tranquilo, vai ser muito mais, menos dolorido. Gente, isso é uma analogia muito simples, mas é difícil pra caramba pra gente aplicar. Eu não sei você, mas eu tenho dificuldade de aplicar isso na minha vida, assim. Muitos momentos eu me pego consumida pelas coisas que acontecem. Como é bom ser lembrada, e eu tenho essa experiência do parto, né, que é uma experiência que eu vivi, que é muito real minha, que eu sei exatamente, eu vivi na minha pele. A diferença entre conseguir controlar minha mente e isso, o que isso faz na minha qualidade de vida, né, no momento de uma contração, ou no momento como esse que eu tô vivendo, ou do dia a dia, dos problemas que a gente tem na vida, sabe? Tô aqui pra compartilhar com vocês, é uma angústia que eu tenho, né, uma dificuldade que eu tenho, que às vezes eu sou muito bem sucedida em fazer isso, às vezes não. E eu tenho pego nesses dias não sendo muito bem sucedida, sabe? Com muitos gatilhos, questão das pessoas lá no Rio Grande do Sul, isso mexeu demais comigo. Aí, a perda de algumas pessoas, né? Eu tenho duas amigas que perderam familiares recentemente. Todas essas coisas vão mexendo, né? Vão abalando a gente, assim. E eu tô tentando me manter forte, me manter firme, me manter saudável emocionalmente. Mas é difícil, né? É difícil, assim, a gente tá bem o tempo todo. Ninguém tá bem o tempo todo. Enfim, compartilhando isso com vocês, porque eu sei que muitas passam, todas nós passamos por isso em algum momento ou outro da vida, né? A gente tem essa, os problemas que às vezes a gente tem dificuldade de lidar, então lembra disso, que é uma onda que você tem que mergulhar, entendeu? Porque senão, pra você não tomar caldo. É isso, numa contração, no parto, é exatamente isso. Você tem que mergulhar naquela contração pra você não tomar caldo, porque senão é muito pior. E na vida é exatamente assim. Então, relaxa, mantenha a calma. Eu falo isso pra mim primeiramente. Mas tente manter a sua calma e a sua respiração, isso, essa respiração física mesmo, de você respirar direito, de fato, tirar um tempo pra ser intencional na forma como você vai respirar, isso faz diferença. Se você tá aí passando por alguma ansiedade, algum momento que você tá estressada, faça isso. Pratique exercício físico, que o exercício físico é um antídoto pra nossa ansiedade e nos ajuda a lidar melhor com os problemas, porque nos faz melhor. O exercício físico faz isso com a gente. Então, pratique exercício físico e respire, tome muita água, faça aquele básico do básico, que as coisas vão se ajeitar, né? É o que eu espero pra mim também, né? Que logo, logo eu tenha todas as resoluções que eu preciso. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Esse foi mais um vlog aqui no canal. Não vai embora sem deixar o seu like, tá? Se você achou que esse vlog foi legal de assistir e se contribuiu, o que eu falei aqui, contribuiu de alguma forma com você, deixa o seu like. É super, super importante. Eu sempre vou pedir e lembrar vocês do like, porque eu mesma, às vezes, quando tô assistindo, às vezes eu esqueço de dar o like, e é sempre bom quando a pessoa, dona do vídeo, fala, que aí, opa, peraí, não dei o like ainda, vou dar o like. Então, espero que vocês possam contribuir dessa forma, né, que é uma forma muito simples, mas pra gente manter o canal ativo aqui, tá bom? Beijos, fiquem com Deus, até o próximo.